Boas pessoal, bem, neste vídeo vou mostrar como eu faço edito os meus modos, por isso é Photoshop. Vou mostrar já um projeto. Um bocado. Agora já está. Aqui. E aqui está ela. Como podem ver, tem muitas camadas. E esta moto está aqui. É só para aí que eu tenho que ir à largura. Está aqui. Agora vamos mostrar como instalo. Depois aqui guardo em PNG. Vem a OTXD Workshop e metem no ficheiro das festas. Instalar bem aqui. Procuro onde tem a vossa moto ou a vossa moto. E já está instalado, e coloquei aqui o GGMM para ver como ficou. E aqui estamos ela. Pronto, é isto. E agora venho ao meu canal. Subscrevam e vejam os vídeos, comentem, muito gosto.